aí o Internacional indo para o gramado com Gerson à frente, Ranzolin. Gerson, capitão, à frente, lá vem ele. E atrás, Fernandes, Célio Lino, Célio Silva, Pinga, Daniel, Ricardo, Elson, Marquinhos, Caico, Maurício. É o Internacional no gramado. 37, vamos fechando 38. Daniel pediu para voltar, prepara-se Luciano. Vai levantar, levantou pelo meio, a bola parou. Entrou Caico na área, caiu. É pênalti, o juiz marcou. Agora, Ranzolin, sou obrigado a dizer, eu não tive a convicção do lance do pênalti, nem o Pinga. Tanto que ele ficou caído e se surpreendeu quando viu que o árbitro tinha marcado. O jogador que chegou nele foi o Souza, número 11. Mas está marcado o pênalti, o Fluminense reclama e o Inter tem a chance de fazer o gol, que pode ser o gol do título. Prepara-se, Célio Silva. A retaguarda confirma que no replay está caracterizado o pênalti sobre Pinga. Que aqui dá para nós da cabine também pareceu, embora tivesse ficado a dúvida para o Zé Alberto no fundo. Prepara-se para fazer a cobrança agora o jogador Célio Silva. Atenção, Célio Silva vai fazer a cobrança. O goleiro se movimentou, o juiz mandou o Célio parar. Os jogadores do Fluminense querem invadir a área correndo junto com o Célio Silva. Atenção, é a decisão da Copa do Brasil no pênalti. Partiu para a bola, Célio Silva vai chutar, chutou e gol! Gol! Uma cacetada no meio do gol rasante. O goleiro saiu para o lado, a bola entrou. Internacional ganha a Copa do Brasil no pênalti, 42, vai para Libertadores. Há uma comemoração de jogadores se embrulhando ali com o técnico, os microfones estão abertos, mas eu quero ver e ouvir é o José Alberto Andrade aí no fundo de campo. Atenção, defesa colorada, segura as pontas por mais 2 minutos que o time vai para Libertadores. E quem leva o Inter é um defensor. Pênalti cobrado no meio do gol, bola rasteira, mas sem defesa porque foi forte. O goleiro foi pro canto e o Célio Silva pra galera. Inter 1-0. Lauro Quadros, Rui Carlos Osterman no gol de Célio Silva. Depois de uma longa catimba bem feita pelo Fluminense, Célio Silva. E o gol talvez só pudesse sair assim, bateu forte o pênalti no centro do gol. Como o Gerson estava fora, a escolha entre Marquinhos com categoria para bater, ou Célio Silva com uma paulada, Célio Silva foi a escolha. O capitão Gerson estava fora, deu no meio do gol e é o título, Grabowska. É o 20º gol do Inter na Copa do Brasil, o primeiro, único e mais importante gol de Célio Silva na competição. Com este 1-0, o Inter está conquistando o título da Copa do Brasil e a tão sonhada vaga na Libertadores 93.